amigas. Gente, mais um vídeo tá começando nesse canal e mais um dia tá começando na minha vida. É oficial, eu finalmente terminei a escola. War is over. Tô muito feliz e eu também tô muito animada pra essas férias que estão vindo. Porque como eu comentei com vocês, ultimamente eu tô nessa vibe de ter o meu Hot Girl Summer. Também ter meu glow up nos próximos meses. Enfim, tô cheia de planos. E como eu não tô tendo mais aula, eu finalmente tô tendo a minha manhã livre pra eu fazer o que eu quiser. E o tipo de manhãs que eu mais gosto são as manhãs que eu posso ser minha melhor versão, fazer algumas coisas bem that girl. Eu genuinamente acho que as minhas rotinas matinais afetam muito na minha vida. Ter um tempo no meu dia onde eu uso pra cuidar de mim, eu acho que afeta diretamente na minha saúde mental, ajuda demais, ajuda a autoestima, eu amo. E no vídeo de hoje eu vou estar compartilhando com vocês tudo de como está sendo a minha rotina matinal nas últimas semanas. Eu acordei hoje às 7 da manhã. Esses dias eu comprei essas coisinhas. Achei, vou deixar o ID aí na tela. Lembra que no começo do ano, quando eu tava trend passar gelo no rosto logo quando acorda? Isso funciona como gelo. Eu sou a definição de pessoa que quando dorme fica com o rosto todo inchado. E eu realmente não gosto disso. Então logo quando eu acordo, eu já pego meus gelinhos e passo no meu rosto. Enquanto eu fico meio que processando que eu acordei. E depois disso, eu vou fazer o meu café da manhã. Já faz um tempinho que eu tô passando gelo no meu rosto, então eu acho que já tá bom. E já que eu já compartilhei com vocês o que eu tô fazendo, como vai ser esse vídeo, vamos continuar a minha rotina. Did you think I didn't see you? There were flashing lights. At least I had the decency to keep my nights out of sight. Only rumors in my hips and thighs and my whispered sighs. Oh Lord, I think about jumping off of very tall somethings just to see you come running and say the one thing I've been wanting. But no, let's flash forward to 300 awkward blind dates later. If she's got blue eyes, I will surmise that she'll probably date her. You dream of my mouth before it called you a lying traitor. You search in every model's bed for something greater. Baby, was it over when she laid down on your couch? Was it over when he unbuttoned my blouse? Come here, I whispered in your ear, and a dream is you passed out. Eu já tomei o meu café da manhã. Eu fiz a minha French Toast, que vem sendo a minha obsessão do momento. Muito boa e super simples de fazer. Eu acho que ela também fica linda, porque vocês me conhecem, vocês sabem como eu sou. Eu gosto de romantizar a vida, romantizar tudo que eu posso. Então, mesmo que meu café da manhã seja maçã e banana, eu gosto de cortar a maçã, a banana, tudo bonitinho, colocar num bowl, num pote bonitinho. Porque honestamente, eu sinto que a vida é muito curta pra você não romantizar ela. E é muito curta pra gente não agir como se a gente fosse o protagonista e essa vida fosse o nosso filme. Mas enfim, gente, eu também planejei o meu dia. Eu já falei com vocês, eu uso Notion, é muito bom, é um aplicativo que você não tem que pagar. Então assim, amigas, eu recomendo. E pela lista de coisas que eu tenho que fazer, hoje o meu dia tá mais tranquilo, então eu tô mais de boa. Mas do mesmo jeito, eu vou tirar esse pijama, pentear meu cabelo, dar um jeito em mim, porque ultimamente eu voltei a fazer minhas caminhadas, que eu amo fazer. De verdade, gente, se vocês tiverem a oportunidade, vai num parque na sua cidade ou numa rua bonita. Pra quem é de Curitiba, eu tô amando ir no Parque Barigui, fazer as minhas caminhadas lá, enquanto eu tô de fone escutando uma música legal ou um podcast. Eu aconselho, me sinto ótima fazendo isso. Cause you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night. Push you up, then you're down, then you're between. Oh, I really wanna know, what do you mean? De volta, eu tô real me sentindo ótima. Enquanto eu tava voltando, eu vi que o Spotify lançou a retrospectiva dele e meus artistas mais escutados foi basicamente o mesmo do ano passado. Taylor Swift, The Weeknd, Lana Del Rey, Ariana e o Vague. Na real, eu amo ser exatamente como todas as outras meninas. E qual foi a de vocês, gente? Deixa aí embaixo nos comentários que eu vou estar vendo tudo. Mas enfim, eu acabei de fazer uma caminhada, exercitar nesse sol. Tô toda acabada, meu cabelo não tá legal, eu necessito de um banho urgentemente, então eu vou ter o meu momento de self-care matinal, onde eu tomo meu super banho, tenho a minha rotina pós-banho e todo esse autocuidado. Now that we don't talk, oh, my mom, she said that it was for the best. Remind myself the more I gave you, told me less. I cannot be your friend, so I pay the price of what I lost and what it cost.
Now that we don't talk, what do you tell your friends? We shared dinners, long weekends with. Truth is, I can't pretend it's platonic, it's just ended. So I call my mom, she said, to get it off my chest. Remind myself the way it faded till I left. I cannot be your friend, so I pay the price of what I love. Gente, eu já tive o meu self-care. Eu voltei a usar essas máscaras de debaixo do olho, porque nos últimos tempos eu tava passando corretivo debaixo do olho e tava ficando um aspecto péssimo. Eu vi que isso acontece por falta de hidratação nessa região. Então eu venho usando isso todo dia antes de eu fazer a minha maquiagem, na minha rotina noturna, hidratando, mas também, e eu genuinamente sinto que vem me ajudando bastante já. Enquanto essa minha skincare tava agindo, eu tava lendo, na real, relendo um livro que eu li ano passado, mas esse ano lançou a versão em português. Ele se chama Before We Were Strangers. Eu não sei o nome em português, mas, amigas, recomendo. É aquele romance com segunda chance, aquela coisa de livros que tem POV de antes e depois. Eu sou apaixonada por livro assim, e eu acho que o que também é bem legal é que se passa em Nova York. Eles fazem faculdade na NYU. E, gente, as pessoas que entendem o que é isso, entendem. Mas, enfim, eu tô oficialmente me arrumando pro dia. No momento, eu tô fazendo a minha massagem facial. E quem assistiu meu vídeo de glow up sabe que é o meu novo hábito. Eu sinto que fazer isso já vem me ajudando bastante. E amigas que não têm uma mandíbula tão marcada, tem um rosto mais redondo e quer dar uma arrumada nisso, aproveita que a gente tá entrando de férias, você tem mais tempo pra se cuidar e coloca isso na sua rotina. Vai te ajudar absurdamente. Mas enfim, gente, eu vou terminar aqui e eu vou fazer a minha maquiagem, que eu já compartilhei com vocês como é. Então quem quiser ver, dá uma olhada lá. Terminei de me arrumar, tô oficialmente pronta porque o dia de hoje. Gente, ultimamente eu tô tentando fazer tudo que eu gosto de fazer por mim, tipo malhar, ter o meu self-care, ter esse cuidado comigo mesma de manhã, porque eu uso à tarde ou porque fazer vídeo ou porque sair, sei lá, basicamente todos os meus compromissos. Então assim, além de todas as coisas que eu já fiz hoje, uma coisa que eu gosto muito de fazer por mim é ter um momento dedicado pra minha saúde mental. Tipo, eu gosto muito de fazer meditação todos os dias. Eu sinto uma diferença absurda em mim quando eu tô fazendo meditação todo dia. A meditação tá na minha rotina. Eu genuinamente sinto que isso me ajuda muito com a minha ansiedade. Até eu ter mais paciência, ter a vida com mais calma, mais presente no momento. Eu também, como eu já comentei bastante nesse canal, gosto de ter um diário. Às vezes a nota do meu celular, às vezes realmente é um caderno, porque aí eu desabafar. Eu sou uma pessoa que eu penso demais, principalmente quando não tem aula. Eu normalmente passo o dia todo em casa. Eu fico muito sozinha, só com a minha cabeça, e daí muitas vezes eu começo a me auto-sabotar porque eu problematizando as coisas, fazendo isso aqui se tornar uma bola de neve. Então tem esses momentos porque ela desabafar me ajuda absurdamente. E se vocês, amigas, são igual eu, confia em mim e começa a ter o seu diário. Assim como me ajuda, eu tenho certeza que também vai te ajudar demais. Enfim, gente, é basicamente isso que eu faço no meu momento saúde mental. I'm a perfect, I'm American. Perfect all American lips, a perfect all American hips. All the time, I'm grateful. All the time, I'm sexy. Conselho de amiga pra amiga, vamos aproveitar que não tá tendo aula e tirem um tempo da sua rotina pra você cuidar da sua saúde mental. Muda vidas. Ai, gente, muito bom, eu me sinto muito melhor. Toda vez que eu saio desses meus momentos cuidando da minha saúde mental, eu tô super nessa vibe de, ah, amo a vida, amo viver, o mundo é muito bom. E honestamente, essa é a minha top melhor sensação. Eu amo. Já são 11h50, daqui a pouco eu vou almoçar. E foi esse o vídeo de hoje, amigas. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no meu canal e me seguir no Insta, que é @raikamia. O link tá aí embaixo. É isso, gente. Vejo vocês no meu próximo vídeo. Tchau! Amo vocês!